companheiros e companheiras da cidade paulista. Ouvi as denúncias feitas pelos funcionários públicos aposentados de Paulista. Uma lei acalada da noite que vai prejudicar tanta gente. Pessoas que passaram 20, 30, 40 anos trabalhando. Esse prefeito tem feito muita coisa ruim, mas isso aí foi pior do que todas elas. Tirar daqueles que faz a cidade paulista. Porque não é o prefeito, não é o vereador. Quem faz são os funcionários que dedicaram sua vida toda ao trabalho, em todos os setores. Nosso voto de repúdio e que o sindicato dos trabalhadores do município de Paulista lute por essas pessoas. Essas pessoas deram toda a sua vida em defesa de Paulista. E não é justo ter tido o seu dinheiro num momento tão difícil que o Brasil está vivendo, que Paulista está vivendo, com tanta dificuldade, tanta morte, tanta miséria, tanta coisa ruim, e um prefeito ainda fazer uma coisa dessa com aqueles que construíram Paulista, prefeito. Você é um homem desumano, é uma falta de respeito a essas pessoas. Nossa indignação aqui, como cidadão, Ives Ribeiro, estou ao lado do trabalhador, que isso é um absurdo. Isso não pode continuar nessa cidade. Você está indo longe demais, Júlio Matuto. Eu dizia que você era uma decepção. Eu dizia ao governador na época que você não tinha condições psicológicas para governar Paulista. Já faz algum tempo que Paulista ocupa as páginas dos jornais com as piores manchetes. Falta de transparência, desvios, prefeito ausente, não sabe o que é que está acontecendo na cidade, terceirizou a gestão para um secretário que ele pretende fazer como sucessor. É agressivo, é antidemocrático e revela o nível de descuido e de descaso que o prefeito Júnior Matuto tem com o Paulista. Mas essa semana ele resolveu punir os trabalhadores da cidade que encaliçaram as mãos para construir essa cidade. Punir os pensionistas e os aposentados com até 14% de desconto dos seus contra-cheques é desumano, Júnior. Sobretudo no momento de pandemia, onde as pessoas estão desesperadamente buscando o mínimo de condições para poder enfrentar essa avalanche psicológica e econômica contra o povo e contra si. Olha, minha indignação, o meu repúdio, basta, Júnior. Paulista não te aguenta mais.